cidadão! Espera um momento! Ei, se queres diversão... Maldito contra-revolucionário! S'agite là-bas. Quel est resté trop longtemps à la taverne. Peut-être par la cour. Pour la révolution. Là derrière. Ma foi, il est impressionnant. Acabei de pagar, me deixe em paz. Estou aqui para ajudar. Graças a Deus. Esses malditos bandidos vêm de tempos em tempos e me mandam pagar ou senão. Aí o que eu posso fazer? Eu pago. Eu pago até demais. Je ne me sens pas très bien. Je crois que je vais rentrer. La volonté du peuple est souveraine. Vous vous soumettrez. Et toi, tu es très très laid. Hors de ma vue, sac à pustule. O que queres? O que houve? Oh, pensei que fosses outro deles. Eles vêm aqui, bagunçam tudo, exigem dinheiro. Eu tenho que pagar, senão eu perco tudo. Quem são eles? Bando de arruaceiros. E um lugar para onde eles levam o dinheiro e as coisas que roubam. Mas só Deus sabe onde fica. Reparação. Malditos, que vão para o inferno. Deixa-me adivinhar. Eu não quis pagar. Eles não têm o direito. Quebraram o lugar e quase quebraram o meu braço. Isso precisa parar. Os bandidos! Eu sei onde eles estão! Eles passaram por aqui. Venha! Eu te mostro! É?
acobardando. Merda! Onde ele está? Espaço patriota! Corre! Tu és meu! Estou te vendo! J'espère qu'il n'est pas sujet au vertige. Uma missão para ti. Como ousa, senhor? O que será toda essa confusão? Maintenant, où va-t-il donc? Pra onde vais? Eu também quero brincar. É isso. Saiu. Merda. Cristo. Vai escapar.
as tocas ficam do outro lado. Não pode existir isso agora! Não, aqui não. Nenhuma chave aqui. Não está aqui. Ah, aqui está. Tempo, relógio. É claro. Espera um pouco. Deixa eu ver os patriotas. Ei, tu! Espera aí um momento! Aqui estás! Acho que é isso que o conselho está procurando. Se puser minhas mãos em ti. Cidadão, preciso da tua ajuda. Cidadão, Paris precisa de ti. Como posso te ajudar, Tijuana? Paris nunca se soltará de suas amarras com os rifles que possui. Seus inimigos são muito melhor equipados. De onde essas armas estão vindo? Os criminosos locais têm um novo armeiro misterioso e apoiadores muito ricos. Parece suspeito. Mata o armeiro e pega as plantas dele para a nossa própria manufatura. Thank you.
aqui, irmão. Como está, sorte, Alô. Cidadão. Alô, olá. Alô, Kina, passagazeta. O jogador de felicita de viver. Tudo bem, senhor. Meus empregadores não ficarão felizes com esses atrasos. Agradecemos tua paciência e a de seus empregadores. Estão perdendo a paciência. Eu não vim a esse buraco fedido para esperar sucedor. Se te vir de novo, arranco o teu coração. Morte aos inimigos da liberdade. As plantas não estão aqui. Elas devem estar no arsenal. Não faz. Não estou ouvindo coisas. Maldito traidor! J'aurais pas dû t'en prendre la plus forte. Dou-te cobertura. Thank you.
S'il continue, il va se rompre le cou. On peut nous bien. À ce qu'on avait avant. Muito bem, cidadão. Com rifles melhores, os inimigos de Paris vão cair. O prazer é meu. Arno, eu tive uma ideia muito boa. Eu quero reunir um exército inteiro de mulheres. Mulheres são as que mais sofreram e são as mulheres que saberão como corrigir as coisas. Agora, quando eu digo mulheres, eu quero dizer as mulheres das ruas, sabe? Prostitutas, andarilhas. Preciso que tu vás aos bordéis. Dar a elas estas notas de recrutamento. Elas se juntarão em bandos. Qu'as-tu donc en tête, toi? Encore lui? Olá. O que é esta confusão toda? Parado, tu! História moderada! Maldito! Não sobrará nada de ti! Cuidado! Eu te esquivarei! Mulheres? Já era a hora. Estou dentro. Diz a ela que estarei lá. Contanto que eu possa dar um fora. Por que tão acanhado? Cortar o caminho dela! Está de nada! Não sobrará nada de ti! Não!
frente! Espera aí! Não pode se esconder, imbecil! Dia difícil na Revolução? Santo Deus, esse trabalho é de doer as costas. A mais pura verdade, irmã. Cidadão alto! Essa... Mantenha! Para Mary Kou, certo? Vamos ganhar uniformes? Ma parole. J'aurais pu. Acorde-toi un moment de repos. Tem que ser mais divertido que isso. Não dormes com monarquistas, dorme. Alerte! On a tué quelqu'un! Vamos lá! Olá, bonitão. Precisa de ficar as pernas? Estou sob comando dela. Divertissement intéressant. Une précaution, vous m'avez dit. Que diable! Ela vai executar atos de devassidão com os quais não ousei sonhar. Não deixai o olhar inocente enganar-vos, cavalheiros. Ela é uma gata selvagem, não é, Mabeth? Tu me enorme. Ela tem espírito. Como teu maldito! Dai uma boa olhada, cavalheiro. Não terás isso em casa. Com seu dedo. Vale mais que isso! Não chegarei de jeito! Aqui não! Sai daqui! Exército de mulheres? Isso é loucura! Eu atirar tô. Em vez de trepar com o trabalho pesado? Parece exército bom. De mulheres? Onde eu assino? Aquela chance de sair da cama? Ela sempre está trepando algo.